Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Jomel Francisco dos Santos, sou médico veterinário, professor de fisiologia veterinária no curso de medicina veterinária do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Amazonas. E hoje a nossa aula é sobre fisiologia do sistema respiratório. Então, pessoal, gostaria de iniciar essa aula falando da importância do sistema respiratório. Então, a gente sabe que é um sistema vital, né? Porque sem ele não consegue ter a vida, porque é extremamente importante para que ocorra a respiração, para a oxigenação das células, dos tecidos, de todos os órgãos. Então, sem o sistema respiratório, não tem como haver o desenvolvimento do metabolismo, a manutenção, o equilíbrio, ou seja, não tem como ter a homeostase ou a homeocinese, né, esse equilíbrio dinâmico do corpo. Então, é extremamente vital para que ocorra a vida, o sistema respiratório, para todas as atividades do animal e principalmente para a manutenção da sua vida. É de uma forma mais básica, né? Então tem que se ter, ele tem que estar funcionando perfeitamente para que a sua vida, para que todas as suas funções que ele venha a desempenhar, seja como nessa imagem aqui, é numa corrida, né? Um animal de esporte, enfim, na sua reprodução, na sua vida como um todo, né? Se relacionando com outros animais, enfim, ele precisa do sistema respiratório, sendo trabalhar eficientemente, fisiologicamente, para que a sua vida ocorra de uma forma natural e viva mesmo, né? Sem oxigenação, não há vida. E dada essa sua importância, o sistema respiratório ele tem funções que são vitais, primordiais para a vida, para a manutenção do organismo, né? Então a gente vê primeiro aqui a questão da respiração interna e externa. A gente vai falar mais de respiração nos slides mais para frente, tá? Bem mais a fundo, mas existem dois tipos de respiração: a respiração celular, tá certo? E a respiração também externa, a captação do oxigênio do meio externo para o meio interno, para que ocorra as trocas gasosas, né? Para que ocorra a hematose, enfim, a hematose é isso, essa troca, essa oxigenação do sangue desoxigenado, essa troca gasosa desses gases importantes para a vida, né? Principalmente o oxigênio. Então é quando vai oxigenar o sangue e tirar o gás carbônico, enfim, que é também muito importante para o metabolismo, para os processos que vão demandar desse substrato que é o oxigênio para que ocorra a geração de energia e a realização das funções do organismo. Então, para a fisiologia do organismo, muito importante. Para o equilíbrio ácido básico, né, para manutenção do pH, o pH sanguíneo, faixa ótima 7,4. Então, para manutenção da funcionalidade correta do pH, é importante que o sistema respiratório também esteja atuando. Muitas das vezes ele vai precisar demandar aumentar a frequência respiratória para que tenha uma maior entrada de oxigênio, para que ocorra uma melhor estabilização, um equilíbrio desse pH. Tá? Para manutenção do equilíbrio ácido básico. A gente também vai ver isso mais profundo, mais para frente. Mas aqui a gente está dando um resuminho das funções do sistema respiratório. Certo, pessoal? Na questão da defesa, o sistema respiratório também defende o organismo, tá? Ele protege, tanto na sua anatomia, pelos cílios e mucos, né? Que são presentes, nas narinas e traqueias. Isso já vai, prevenir que micro-organismos ou agentes agressores possam adentrar do sistema respiratório e causar diversas infecções ou inflamações que podem trazer prejuízos à funcionalidade do sistema animal, tá certo, pessoal? E também na questão do aquecimento, né, na temperatura, aquecimento do ar externo, isso já protege também, porque você imagina o corpo meio interno tem uma temperatura normal, se vir alguma coisa de fora, né, temperatura externa, tudo isso pode causar alguma disfunção, pode causar algum problema, então ele defende nisso também. Na questão da olfação, também é muito importante, o sistema respiratório faz parte de uma das suas funções, é a olfação, a olfatória, né, por meio de quimiorreceptores ele vai conseguir sentir o cheiro das coisas, sentir o cheiro, isso é importante para a sua proteção, para livrar dos predadores, para a questão também, está muito relacionada à reprodução, para a percepção de feromônios, percepção de fêmeas em cio, enfim, a questão hormonal, é muito importante a função da olfação, que também é demandada pelo sistema respiratório. E a fonação, que também é a produção de som, né, que é importante para a comunicação dos animais, para a questão
envolvimento dos grupos dos animais, questão de dominância, de dominado, a sua comunicação propriamente dita, a fonação também faz parte do sistema respiratório. Então, pessoal, essas são as funções básicas do sistema respiratório e a gente vê que são todas funções vitais, funções que são extremamente necessárias para a manutenção da vida, para a manutenção da homeostase. E como vocês sabem, falar de fisiologia para entender a função, eu tenho que entender a estrutura, então eu tenho que falar da anatomia. Então, aqui uma simples revisão da anatomia do sistema respiratório, lembrando que ele é dividido em trato respiratório superior, tá certo, pessoal? Que é composto pelas narinas, cavidade nasal, passagens nasais, né? Nessa cavidade nasal vai ter o septo nasal, as conchas nasais, os meatos, os seios paranasais, tá? Ainda a faringe, a laringe e a traqueia, até a entrada do tórax. A partir daí, a gente já considera como trato respiratório inferior, que é composto pela traqueia intratorácica, certo? Os pulmões, tá? Envolvido pela pleura ali, os brônquios com seus bronquíolos, ductos alveolares e o alvéolo e os sacos alveolares, que são o conjunto dos alvéolos. Tá certo, pessoal? Então essa é a anatomia básica. E lembrando da anatomia do sistema respiratório, quando a gente vai lembrar de todo o trajeto que o ar, né, o caminho que o ar passa, a gente observa o quê, né? Visualizando primeiramente as narinas e a cavidade nasal. Nos animais domésticos, pessoal, a gente vai lembrar que eles não possuem um nariz definido como nós, seres humanos, mas há delimitações de plano e cada diferença de acordo com a espécie animal, né? Então a gente vê que nos carnívoros, nos pequenos ruminantes, eles vão apresentar um plano nasal, esse podendo ser dividido por um sulco mediano. Então, quando você vê o filtro, né, também chamado, aquela linhazinha assim na frente do focinho do animal, tá certo, pessoal? Já o suíno, ele apresenta um plano rostral e o bovino um plano nasolabial. Então é importante a gente lembrar dessas estruturas porque isso também vai determinar o seu tipo de como ele vai respirar, como é que vai ser a entrada desse oxigênio a primeira vez, né? A primeira parte que a gente fala do caminho do ar, tá certo, pessoal? E também para as outras funções do sistema respiratório ele vai desempenhar, como a gente falou de fonação, como a gente falou de olfação, né? Então as passagens nasais, né, as cavidades são divididos por uma estrutura cartilaginosa, mas que em seu início ela é ósseo, que é o septo nasal, como aqui eu também descrevi para vocês. Existem também as conchas nasais, que dependendo onde elas estão, vão ser determinadas como pela sua localização, né? Conchas nasais dorsais, médias, ventrais, né? Tem as conchas nasais etmoidais na região do osso etmoide, tá? Os meatos, eles são delimitações também de acordo com a topografia dentro da cavidade nasal. Então nós temos aqui meato nasal, ventral, meato médio e dorsal, tá? É importante saber dessas estruturas porque quando a gente for examinar o animal, a gente vai observar também se a funcionalidade daquelas estruturas está correta ou não. Se os sons, né, dependendo de uma percussão, de uma auscultação, são característicos daquela região ou não, né? Nos seios paranasais, que pode ter também influência de ter algum problema acumulando secreções e tudo ali, pode ter a questão das inflamações dos seios, as sinusites, tá certo, pessoal? Então, nos seios que são estruturas ocas, né, vão acumular ar, mas se não tiver cuidado, tiver acúmulo de alguma secreção, secreção purulenta, alguma inflamação ali, ele tem, vai ter sons diferentes, isso vai incomodar o animal, isso vai trazer prejuízo à sua respiração, tá? A faringe é uma região que ela pertence ao sistema digestório, mas também atua aqui no sistema respiratório, porque ela vai desviar o ar para a traqueia, tá certo, pessoal? A laringe também é uma região de passagem do ar, ela também é chamada laringe de caixa de voz, porque será por ela que as cordas vocais vão estar ali, né, quando o ar passar por essa estrutura, eles vão vibrar para a produção dos sons, tá certo? Existem as cartilagens na entrada da traqueia também, lembra da cartilagem epiglote, aritenoide, cricoide, tireoide, tá? A traqueia é chamada também, a gente lembra de tubo de vento, tá certo, pessoal? Vai ser por ela onde o ar vai passar, podendo ser de entrada o ar fresco, rico em oxigênio, e também não só lembrar da entrada, é por ela também que vai sair o sangue desoxigenado, né? Rico em gás carbônico, né? Então a traqueia é composta por um tecido fibroso, músculo liso, tá? Tem esses anéis cartilaginosos, composto de cartilagem hialina, e internamente ela tem um revestimento de epitélio ciliado. Então, qual que é a importância de saber disso? Que é assim, que essa é a funcionalidade, lembra? Função de
defesa, né? Com essa parte de cílios, vai proteger que não adentre micro-organismos ou substâncias irritantes para o trato respiratório inferior, tá? Onde a gente está falando aqui nessa região, até quando começa localizado da laringe, da região do pescoço, adentrando no tórax, então vai estar lá até dessa parte, né, da traqueia intratorácica, chegando nos pulmões, então os broncos principais, né, vão ter a bifurcação ali da traqueia, onde a gente chama essa região de carina, tá, onde tem essa bifurcação da traqueia aí, né? Já no trato respiratório inferior, ele composto por essa traqueia na porção intratorácica, né, com pulmão, essa árvore brônquica, com aqui, como a gente já falou, broncos, bronquíolos, ductos alveolares, os alvéolos, sacro-velares. É importante saber disso daqui porque é onde vai estar a passagem também do ar, tá? Seja oxigenado ou desoxigenado, mas vai estar passando o ar ali. É importante quando a gente for auscultar os animais para saber na ausculta se está limpo, se não está, se está abafado. E aí, uma dica importante para vocês quando forem examinar, fazer a auscultação, é importante observar vários pontos do pulmão, tá certo, pessoal? Auscultar em vários locais diferentes, nos dois antímetros e em vários locais diferentes, que podem ter pneumonias focais, principalmente isso a gente observa nos ruminantes, tá bom, pessoal? Mas em todos os animais, sempre quando eu vou fazer a avaliação do trato respiratório, quando eu vou fazer a auscultação, eu tenho que fazer a auscultação de vários pontos, delimitações de vários pontos, porque daí às vezes tem alguma área do pulmão que, se eu não perceber, ela pode estar com alguma disfunção, ela pode estar com os sons alterados, tá certo? E falando da anatomofisiologia, é importante lembrar também da pressão intratorácica negativa, pessoal. Isso é fisiológico, então a pressão dentro do tórax, ela é negativa em relação à pressão atmosférica, então se forma um vácuo dentro do tórax, tá certo? Então, quando a parede torácica se movimenta, ela leva junto os pulmões, porque ali é como se as estruturas estivessem meio que colabadas, elas estivessem todas juntas, tá? Porque não tem um ar sobrando ali, não tá livre, né? Então isso ajuda nos movimentos de inspiração e expiração. Então, quando o animal tem algum problema no seu diafragma, por exemplo, uma hérnia diafragmática, e adentra órgãos ectópicos para dentro do pulmão, isso pode ter problemas na sua respiração, isso pode ter problemas nessa pressão intratorácica negativa, que ela vai estar comprometida, tá certo, pessoal? Isso, os movimentos respiratórios ficam comprometidos, a capacidade respiratória fica comprometida, tá? Então isso é também uma parte que a gente vai examinar, vai entender se no animal, até quando a gente faz a necrópsia, né? A gente vai começar fazendo a abertura pela cavidade abdominal ali para observar se não tem danos ao diafragma, danos à cavidade torácica, porque se tiver algum indício que essa pressão intratorácica negativa, ela está comprometida, ela foi perdida, enfim, pode ser um dos indícios para diagnóstico de determinada enfermidade. Uma vez eu fui necropsiar um gato que ele tinha morrido num procedimento anestésico, e quando a gente comecei, fiz a incisão na linha alba ali, estava abrindo pela cavidade abdominal, e quando a gente acessou, já observou que estava o diafragma rompido e o fígado dentro, em cima do pulmão. Então, a capacidade respiratória desse animal, até depois eu conversando com a dona do animal, ela disse que era um animal que era mais fraco, mais apático, um animal que cansava muito rápido. Então, sua capacidade respiratória não era tão eficiente, porque ele não conseguia expandir seus pulmões. Então, por isso que é muito importante entender a anatomofisiologia, o que é o fisiológico, né, o que pode ser alterado, o que acontece quando tem alguma disfunção, né? E lembrar também que a pressão negativa no tórax, ela também é importante porque ela ajuda no retorno do sangue ao coração. Então ela vai ajudar ali, porque o sangue venoso, né, lembrando da fisiologia cardiovascular, ele vem ali pelos grandes vasos, vem a cava caudal, cranial, mas ele vem lento, né? Ele vem com fluxo lento porque está voltando, retornando, né? Não tem uma bomba que está pressionando. E aí essa pressão negativa ajuda com que esse sangue volte para o coração, para que ocorra novamente depois ali a pequena circulação, oxigenação desse sangue para ir para a grande circulação e pelos ramos arteriais, fazer com que toda a oxigenação do corpo, e assim sucessivamente. Então é muito importante lembrar também dessa questão da pressão intratorácica negativa. Pessoal, a gente fala das funções do sistema respiratório, fala muito de respiração, mas é importante também entendermos o termo ventilação, e tem uma
diferençazinha, né? Se bem que alguns autores até acham que é sinônimo, mas tem alguma diferençazinha entre ventilação e respiração. Quando a gente fala de ventilação, estamos falando de um processo que ele é automático, ele é rítmico, vai gerar movimentos de entrada e saída de ar, né? Então esse ar composto por oxigênio, gás carbônico, né? E nas unidades respiratórias terminais, que é até chegar lá no pulmão, nos seus alvéolos, né? Enfim, uma unidade funcional do sistema respiratório. Então, esse processo de ventilação, ele é regulado a nível central, né? Sistema nervoso. Depende também da contração de relaxamento de vários músculos, como diafragma, músculos da grade costal, caixa torácica, músculos abdominais. Então, esse processo é o de ventilar, de trazer oxigênio, né, de trazer ar para dentro da cavidade torácica, para dentro do pulmão, e o processo também de jogar, de levar para fora o gás carbônico, né, onde ocorreu ali os processos de troca gasosa, hematose, né? Mas quando a gente fala de respiração, existem dois tipos de respiração, né? Na respiração não é só uma, né? Nós temos a respiração interna, tá certo? Respiração interna é aquela que organismos unicelulares fazem somente ela, porque é a respiração celular. Então, quando é uma célula só, ela faz a respiração dela, né? Então, ela precisa de oxigênio, que é o substrato para produção de energia. Tá certo, pessoal? Então, é feita pela essa respiração interna, tá? Mas as células também vai captar esse oxigênio para as suas funções metabólicas, na produção de energia, enfim, e depois vai ter como resultado, vai ter a liberação de gás carbônico, tá? Mas nós, seres humanos e animais mais complexos, né, principalmente os animais domésticos aí, animais selvagens que a gente vai trabalhar com eles, né, animais complexos que são multicelulares, eles são animais que têm essa respiração interna, né? Junto com nós, seres humanos, também temos a respiração interna nas células, mas também temos a respiração, e os animais têm a respiração externa, que é aquela que faz a captação de oxigênio, ou seja, por meio dessa ventilação. Mas aí tem essa parte da respiração externa, que é a captação do oxigênio do ambiente externo pelo trato respiratório superior, como a gente já viu nos slides anteriores, né, através da inspiração. Estou inspirando, o animal está inspirando e trazendo o ar para dentro, né, trazendo oxigênio para dentro do pulmão. Esse oxigênio vai ficar nos alvéolos, onde é a unidade funcional do pulmão. E quando o ar passar por ele, né, desoxigenado, ele vindo de todo o organismo, enfim, naquele processo que a gente já falou de pequena circulação, né, depois da grande circulação, vai ocorrer essa troca gasosa, que é chamada de hematose. Por difusão passiva, o sangue vai deixar o gás carbônico ali naquele alvéolo, e depois disso, esse alvéolo vai também juntar ali para as brônquias até chegar no trato respiratório, sair de inferior para ir para superior, para ir para a atmosfera novamente. Então, para ter a liberação por meio da expiração, expirando o ar para fora, tá? Então essa é a respiração externa, tá certo? Então temos a respiração interna celular, temos a respiração externa, que é essa que capta o ar de fora do ambiente interno, né? Vai fazer essa troca gasosa aí de oxigênio, gás carbônico, vai ter hematose para depois a liberação para o meio externo, ok? Quando falamos do equilíbrio ácido básico, estamos falando, né, quando o sistema respiratório ele vai influenciar aqui na regulação do pH sanguíneo, tá, pessoal? Então, para a gente relembrar, a faixa ótima do pH sanguíneo é em média 7,4. Então, quando ocorrerem alterações desse equilíbrio, dessa faixa de pH, o organismo vai sinalizar através de quimiorreceptores localizados no corpo carotídeo, certo, pessoal, da artéria carótida comum, que são receptores sensíveis há diferenças na concentração de oxigênio, gás carbônico e íons de hidrogênio. E com isso ele vai mandar informação para o cérebro para que este possa intervir, né? Então vai mandar por fibras aferentes, vai mandar ali sensitivas essa intervenção por meio do sistema respiratório, por meio de fibras eferentes, né, motoras, que dão em atuar na manutenção do pH. E como é que ocorre isso, né? Então, tendo uma acidose, que a acidose é o quê? Essa baixa do pH, né, provocada por um excesso de produção de ácido se acumulando no sangue, então, ou também por uma perda excessiva de bicarbonato no sangue, acidose metabólica, né, acidose sanguínea, ou também por um acúmulo de dióxido de carbono no sangue decorrente da função pulmonar insuficiente ou de interrupção de respiração, quando o animal não consegue respirar corretamente, então uma acidose respiratória. Enfim, quando ele está em algum processo desse de acidose,
quer dizer que tem pouco oxigênio e muito gás carbônico no meio, tá certo, pessoal? Então, com isso, né, passando ali nessa região desses quimiorreceptores ali do corpo carotídeo, o que vai acontecer? Vai sinalizar para o sistema respiratório, né? Vai vir por meio de transferência, sistema respiratório, ó, precisa mandar mais oxigênio, então vai ter mais ventilação, mais inspiração de oxigênio para ventilar mais e com isso fazer com que esse pH se reestabeleça, né? Ele volte para essa faixa de normalidade. Da mesma forma, vai ocorrer também, se ocorrer uma alcalose, né, uma elevação do pH, vai ser sinalizado o sistema respiratório para o quê? Então diminuir essa entrada de oxigênio, né? Diminuir a frequência respiratória, diminuir a ventilação. Com isso vai diminuir a concentração de oxigênio até ficar equilibrado novamente o pH sanguíneo, tá certo? Então a regulação respiratória para manutenção do equilíbrio ácido básico, né, vai ser por meio do sangue, porque vai mandar ali pelos quimiorreceptores, vai mandar informação para chegar no cérebro, no centro respiratório, para desse cérebro do centro respiratório ele mandar as informações necessárias para o tipo de reação que tem que ter no pulmão, para o controle ácido básico, né? Então, vai ter a modificação da ventilação alveolar devido a essa informação mandada pelo sistema nervoso. Então, o que que a gente vê? Se o pH está baixo, né, se está em acidose, ele vai fazer com que o animal entre numa frequência maior, em taquipneia, frequência respiratória maior, taquipneia, para eliminar mais gás carbônico, tá? Porque o meio está ácido, o meio está com muito gás carbônico, com íons hidrogênios e com baixo oxigênio. Então, ele mandando e eliminando mais gás carbônico, ele também, consequentemente, está inspirando mais oxigênio e aí regularizando esse pH. Da mesma forma, se ele entrar em alcalose, o pH estiver alto, ele vai entrar em bradipneia. Para quê? Para segurar, diminuir essa ventilação, reter o gás carbônico que tem e diminuir a entrada de oxigênio. Então, isso faz com que também esse pH diminua mais um pouco, chegando na homeostase respiratória e a homeostase também do equilíbrio ácido básico. O controle da respiração, pessoal, então vai ter aquela mecanismo que a gente sempre fala, né? A questão do estímulo, né, do que está ocorrendo no organismo, né? A gente falando aqui do equilíbrio ácido básico, então, como são componentes químicos, né? Oxigênio, íons hidrogênio, gás carbônico, vão passar ali por esses grandes vasos, quimiorreceptores da carótida, vão até chegar a mandar informações no quimiorreceptores do bulbo, tá? Que é na região, na ponte, bulbo. São quimiorreceptores centrais no sistema nervoso central, aonde ele vai depois mandar por vias eferentes, né, motoras, para que ocorra ou a maior ventilação, né, a maior inspiração para mandar mais oxigênio, né, aumentar também a frequência. Então, por isso que também tem esse controle mecânico aí da ventilação ou diminuição também, né, se for o caso de uma alcalose, diminuir para diminuir a entrada de oxigênio e também segurar mais os gás carbônicos. E aí sempre esse mecanismo sai ali do órgão efetor, né, onde teve também essa questão do, quando a gente fala dos receptores de estiramento do parênquima pulmonar também, porque ele é meio que automático, se está dilatando demais rapidamente ele já tem que voltar. Então, nesse mecanismo de inspiração e expiração que ele também vai controlando, mas aí dependendo do caso, nas informações que o organismo está processando no seu centro respiratório, ele vai mandar informação se tem que continuar ainda se expandindo mais, inspirando ou expirando, tá certo, pessoal? Então esse é o controle, né, da respiração, que ele é tanto mecânico quanto químico. Então, é muito importante entender isso aqui, porque isso, principalmente nesse exemplo que a gente deu aí do equilíbrio ácido básico, ele vai estimular lá no sistema nervoso central, que esses quimiorreceptores vai mandar a informação e dependendo do caso ele vai aumentar na inspiração ou na expiração. E a influência também do sistema nervoso autônomo, né, como a gente fala aqui, o simpático para simpático. Então, simpático, aquela questão de lotofuga, que tem que o animal correr, o animal tem que agir. Então, o que que ele vai estimular ali nos pulmões? Ele vai mandar relaxar os brônquios. Para quê? Para que esses brônquios fiquem mais aptos a receber mais oxigênio. Então, ele vai, querendo ou não, ele vai aumentar a frequência para ventilar mais e entrar mais oxigênio. Com esses brônquios relaxados, ele vai conseguir fazer uma troca gasosa mais rápida, né? E lembrando que o sistema pulmonar, né, fisiologia do sistema pulmonar está relacionado com a fisiologia cardíaca,
do sistema cardiovascular, e aí acelerando os batimentos cardíacos, ocorre também essa maior troca gasosa, né, essa maior irrigação do pulmão e, consequentemente, a volta do sangue para o coração, para ir para todo o corpo, precisando do que ele está precisando no momento para luta ou fuga, tá certo? Já no parassimpático, ele faz o quê? Ele contrai os brônquios, para quê? Para que ocorra uma diminuição, uma bradipneia, uma diminuição dessa inspiração, diminuição da expiração. Então o animal, ele vai ficar mais tranquilo, e aí os pulmões também, né, juntamente com o coração aqui, vai estar tudo mais tranquilo, em repouso. Isso faz com que também diminua essa entrada de oxigênio, tá certo, pessoal? E também diminui a saída, consequentemente, né? Então, isso vai depender, tem as influências simpático para simpático, dependendo da situação que o animal está ocorrendo, mas também tem aquela influência lá pelos controles químicos que também vão estar sendo liberados. Então, é a homeostase, ela está tudo ocorrendo ao mesmo tempo e estimulando essa parte nervosa para que mantenha a homeostase na necessidade que precisa, né? Se é para correr, se é para acelerar, se é para respirar mais, ou se é para diminuir essa frequência, diminuir a respiração, e tudo mantendo a homeostase geral. Nessa imagem aqui, nessa projeção radiográfica do tórax de um cão, a gente vê o movimento de inspiração, tá certo, pessoal? Que é quando o ar vai entrar dentro dos pulmões, né? Então, nesse movimento de ventilação, para a entrada de mais ar, para a entrada de mais oxigênio, para ocorrer a maior oxigenação. Então a gente vê, ó, tá vendo esse espaço aqui onde tem essa setinha? Então tudo isso aqui é o pulmão, e aí o coração tá aqui no meio, né? E a gente observa que o diafragma, que é essa região mais distal aqui, ele se deslocou, tá? Ele deslocou porque o diafragma, ele vai se contrair, ele vai se abaixar, ele vai se contrair deslocando para baixo, né, junto com os músculos intercostais, e elevando as costelas para aumentar o volume da caixa torácica, e com isso os pulmões vão se distender. Os pulmões distendendo, a pressão dentro do pulmão, ela vai diminuir relativamente à pressão atmosférica, como a gente já sabe, a pressão intratorácica é negativa, e o ar atmosférico vai entrar mais rápido pelas vias respiratórias superiores e chegar nos pulmões. Então isso já ajuda também a entrada do ar dentro dos pulmões nesse processo de inspiração. Já nessa outra imagem, a gente observa o quê? O diafragma, ele já subiu, né? Então ele já subiu, é como se ele tivesse aqui, no outro lado estava contraído para baixo. Agora que ele está relaxado, ele subiu. E o que acontece? É a expiração, é a parte de jogar para fora, para tirar todo o ar que está dentro do pulmão. Então o diafragma, ele vai relaxar e se elevar. Os músculos intercostais também vão se relaxar, vão baixar as costelas, e o volume da caixa torácica, ela vai diminuir. Então os pulmões aqui, né, eles Os pulmões se contraem, o diafragma relaxa, os pulmões se contraem. Na outra imagem, a gente viu o quê? Que o diafragma, ele se contraía, e os pulmões se distendia, tá certo? Aqui não, os pulmões agora, eles estão contraídos, porque eles estão diminuídos e o diafragma está relaxado. Então a pressão dentro dos pulmões aqui, elas vai aumentar relativamente à pressão atmosférica para expulsar esse ar que está aqui dentro, tá certo? Então esse é o mecanismo fisiológico da inspiração e da expiração. E com isso, né, com esses movimentos inspiratórios e expiratórios, é o que a gente vê, né, que a gente chama de frequência respiratória. Então, refere-se ao número de ciclos ou respirações por minuto. E isso é fisiológico, pessoal. A gente tem que entender que cada animal, dependendo da sua idade, do seu tamanho, o exercício que ele é submetido, a fase que ele está, se ele está prenhe ou não, se é jovem, se é idoso, grau de enchimento do trato digestivo também, tudo, estado de saúde, enfim, várias variáveis podem determinar, né, influenciar nessa frequência respiratória. Mas a gente tem que lembrar que a frequência respiratória é um indicador do estado de saúde do animal, é um indicador fisiológico. Então existem parâmetros para animais jovens, para animais mais adultos, animais velhos, para determinadas raças, para cada espécie, enfim, a gente tem que ir lá junto com esses parâmetros e observar se a frequência respiratória está fisiológica ou não. Então, por isso que é muito importante, eu só vou reconhecer se o animal estiver doente, se ele está com um problema nessa frequência respiratória, se ele está com uma taquipneia exuberante, se ele está com dispneico, se ele está bradipneico, enfim. E se aquilo não está adequado com a categoria que ele está, o tempo que ele está, o contexto geral da clínica do animal, então ele está patológico, mas eu só reconheço o patológico se eu souber o fisiológico.
Então chegamos na hora de falar da como se fosse a principal função do sistema respiratório, né, que é a troca de gás por difusão, que é a hematose, né, ou seja, a oxigenação do sangue. Ela ocorre nos alvéolos, tá, pessoal? Então o que que ela vai fazer? Essa hematose nada mais é que a transformação do sangue venoso em sangue arterial, ou seja, sangue desoxigenado em sangue oxigenado, através de uma troca de gás que vai ocorrer, né, devido à diferença de concentração de oxigênio e gás carbônico, para o processo conhecido como difusão. Então, a difusão passiva aqui, tá certo, pessoal? Então, como a gente vê aqui, ó, nessa imagem aqui, de baixo onde está escrito ocorre nos alvéolos, então é como se aqui fosse um alvéolo, tem um vaso sanguíneo, o sangue está entrando aqui, ó, as hemoglobinas carregando gás carbônico, né, no meio aqui, as hemácias levando, tem muito gás carbônico, à medida que passa no alvéolo que tem bastante oxigênio, ela vai deixando, essas hemácias vão deixando gás carbônico e elas vão se enchendo de oxigênio, e aí ela vai saindo, tá certo, pessoal? Então isso é dentro do alvéolo aqui que ocorre, tá? Então isso é muito importante que tenha essa hematose corretamente, essa troca gasosa, para que o animal esteja oxigenado corretamente. E quanto maior a demanda, maior vai ser essa oxigenação dessas células sanguíneas, né, das hemácias, maior vai ocorrer a hematose. Então é assim, a hemácia entra, né, é desoxigenado, o sangue venoso, né, quando ele vem do coração, na pequena circulação, ele vem pelas artérias pulmonares, vem desoxigenado, vai chegar aqui, vai lá para os alvéolos, chega nos alvéolos, né, nos sacos alveolares, e aí ele vai ser oxigenado e ele vai voltar pelas veias pulmonares para o coração. Chega no coração, átrio esquerdo, ventrículo esquerdo, vai para a aorta, que vai para a grande circulação, oxigenar todo o corpo. Tá certo, pessoal? Então, nessa outra imagem aqui, ó, mais aproximada, a gente observa. Então, tá entrando oxigênio, tá? E aí, como se fosse esse vaso azul aqui, é onde entra o sangue desoxigenado, vai chegar nos sacos alveolares, ó, em cada alvéolo aqui, vários alvéolos, ele vai saindo de azul, ele vai ficando vermelho, que vermelho ele está oxigenando. Então ele entra rico em gás carbônico e pobre em oxigênio, mas ele, quando ele sai, ó, a setinha vermelha saindo ali, ele está oxigenado, então ele está rico em oxigênio e pobre em gás carbônico, voltando para o coração, vai para a grande circulação, continuar oxigenando todo o corpo. E assim sucessivamente. Então esse é o processo de hematose. A olfação também é uma função muito importante do aparelho respiratório, né, do sistema respiratório, porque especificamente na cavidade anasal vai ter receptores nervosos sensitivos, né, são chamados de quimiorreceptores, porque é através de o olfato, né, os cheiros, eles são substâncias químicas, né, que vão chegar ali para os animais. Então são importantes para a olfação. E aí, desses receptores vão passar informação para o sistema nervoso central, e essa informação que é processada como os cheiros, né? Muito importante o cheiro para os animais, pessoal, porque os animais vão necessitar da olfação para sua sobrevivência, para a busca de alimentos, busca de presa, para saber se tem a presença do predador, então para fugir também de predadores, tá certo, pessoal? Também na parte da reprodução, para sentir os feromônios, seja de machos ou de fêmeas, saber quando o outro está apto à reprodução, ou até mesmo para estimulação da entrada no período fértil, no caso das fêmeas. Então, as fêmeas, elas também podem ser estimuladas quando tem a presença do macho, pelo odor do macho, pelos feromônios liberados. Então, a olfação é extremamente importante para a manutenção da fisiologia dos animais também, para a homeostase. Preparando a aula, achei essa imagem, achei muito interessante. Eu não sei ao certo se essa informação é verdadeira, mas vamos focar na outra parte aqui da imagem, né? Mas a informação diz que o nariz apurado de um cão pode salvar vidas. Treinados, eles detectam se uma pessoa tem ou não câncer de pulmão só pelo odor do hálito, mesmo que a doença esteja só no começo. Não há máquina capaz de algo parecido. Enfim, eu não tenho certeza se isso é verdade ou não, mas a gente sabe que os animais, né, quando treinados, eles conseguem trabalhar aí na busca de drogas, de outros entorpecentes, ele busca outros materiais, consegue salvar vidas, né, na busca de pessoas em acidentes, enfim. Mas a informação que eu queria trazer nessa imagem é quando você vê aqui, ó, está relacionada aqui na presença das células olfativas. Então, ó, nós, seres humanos, temos em média 5 milhões de células olfativas. Os cães têm 300 milhões de células olfativas. Então, vê como seu olfato é bem mais apurado que o nosso. E aqui, olha, também um exemplo, ó, o urso tem 4 bilhões de células olfativas. Então, é um animal que na natureza, o olfato é primordial para a sua
para a sua vida, né? Para a manutenção da sua vida. Então, isso aqui é uma curiosidade que eu trago para nós. E falando de olfação, falando das funções da olfação, né? Uma das funções também, né, do trato respiratório superior é promover o reflexo de fêmea, quando o animal ele faz esse levantamento nasolabial aí, né, dessa região nasal para ficar melhor a percepção dos feromônios e outros cheiros dos outros animais, né, então dos seus parceiros. Isso aqui os machos fazem isso das suas parceiras, na verdade, que os machos que fazem isso, né, e quando eles percebem que as fêmeas estão em si ou não. Então esse é o reflexo de fêmea. A fonação também é uma outra função do sistema respiratório que é muito importante, e essa é feita pelas pregas vocais, que está localizada na região do trato respiratório superior, próximo à laringe e à faringe. Então a fonação é a parte da comunicação onde os animais vão conseguir se comunicar contra os outros animais, vão conseguir fugir de predadores, né? É importante para a dominância, a questão de animais, da relação dos animais também com os seres humanos. Então, assim, é muito importante a fonação, porque é onde o animal está se expressando ali, ele está vocalizando, né? Ele está comunicando através da fonação. Isso faz parte também do sistema respiratório. Então, é uma das funções que também é muito importante. E para finalizar nossa aula, vou trazer uma particularidade aqui falando do sistema respiratório das aves, pessoal. Então, ela possui anatomia e fisiologia diferentes dos outros animais domésticos, né? E aí, com isso, é de grande importância que o médico veterinário tenha conhecimento sobre isso, né? Principalmente hoje nos dias atuais, que as criações comerciais de aves são muito grandes, né? Precisa bastante. Então, tem a questão da apresentação de aglomerados de aves em espaço restrito. Então, tudo isso também influencia na questão de enfermidades respiratórias, tá? Então, eu tenho que saber como é que é a anatomia, como é que funciona normalmente, tá certo, pessoal? Porque senão isso pode gerar graves prejuízos tanto às aves quanto ao produtor, tá? Então, entre as principais particularidades, a gente pode falar da siringe, tá? A siringe, ela está relacionada, é uma especialização situada na bifurcação traqueal e a estrutura que ocorre a produção de voz. Então, está relacionada com uma das funções respiratórias, que é a fonação. Tá ok, pessoal? Então, tendo em vista, né, que as aves não possuem cordas vocais, ela vai apresentar a sua comunicação ali, a sua fonação por meio da siringe, tá? Então, ela é formada pela parte terminal da traqueia e pelo início dos broncos primários. Já os pulmões das aves, ao contrário dos mamíferos domésticos, eles são relativamente pequenos, não são lobados e nem expansíveis. E aí eles ficam localizados na parte crânio-dorsal da cavidade corporal, situando-se contra as vértebras torácicas e costelas vertebrais. E aí eles não cobrem o coração com os mamíferos, né? Então a gente observa aqui que, né, que tem essa particularidade, é diferente essa anatomia, sua funcionalidade também vai ser diferente. Então, os broncos primários, eles vão entrar no pulmão, depois os broncos secundários e depois são emitidos para broncos, para um espaço onde existirá também os capilares aéreos, onde ocorrerão as trocas gasosas. Então, as trocas gasosas não são propriamente dita aí nessa parte parênquima, mas nesses parabroncos aí, tá certo? Então, esses capilares são como alvéolos nos mamíferos, tá? Onde tem esses parabroncos, onde tem esses capilares, onde vai ocorrer essa troca gasosa. E aí, em conexão com todas as estruturas, existem os sacos aéreos, que são dilatações secas e de paredes finas do sistema brônquio, que vão se estender além do pulmão, em íntima relação com as vísceras torácicas e abdominais. E aí, divertículos desses sacos vão penetrar até em vários ossos e se estender até mesmo até os músculos esqueléticos. Então, isso aqui mostra, né, a galinha tendo saco oitos aéreos, cervical e clavicular únicos, torácico-craniais, torácico-caudais, abdominais, todos pares. Esses sacos aéreos vão funcionar principalmente na respiração das aves, por isso que é muito importante. Os sacos aéreos, além daquela questão de deixar a ave mais leve, para ajudar no voo das aves, enfim, né? Ele vai ajudar também nessa respiração mais fácil, já que o seu pulmão ele é menor relativamente, né? E também isso ajuda na ave a baixar no centro de gravidade, então com isso ela vai estabilizar mais o voo. Então, por isso que ela tem toda essa diferença aqui na anatomia e na fisiologia do sistema respiratório. Bom, pessoal, essa foi a nossa aula sobre fisiologia do sistema respiratório. Qualquer dúvida, falem comigo, tá? Continue estudando pela literatura recomendada e encontro vocês, em outro assunto. Até a próxima aula, pessoal!